e outra sacola. Bom, a cozinha tá assim, desse jeito, né? É, A gente vai ter que... A gente vai ter que montar, né, mãe? Sim, nós vamos ter que montar. Aí aqui tem parte do fogãozinho. Aqui tem algumas partes da lateral. Olha, vem um liquidificador também. Olha o forninho. Bom, vocês vão ver depois de pronto, né, Sara? A gente vai montar aqui. A gente vem mostrar o resultado. Eu só vou te mostrar. A gente só vai mostrar pra você aí no canal. Uou! Ó, temperatura, liga aqui. Que legal, hein? Esse brinquedo é legal, né, mamãe? Muito legal. Vamos montar a cozinha? Sim. Então, bora lá, gente! Tchau, tchau! A panela tá no fogo. Eu tô colocando ali o sal aí. Mostra aqui o sal e o ketchup. Ó o forninho. Cadê o frango? Vamos pôr o frango pra assar lá. Hoje tem frango com batata, não vou. Banana. Cadê a banana pra assar? Cadê a banana? Então quando você faz pizza com banana, Aham. Que mais que tem? Aí, ó, vamos montar. Cadê as vasilhas? Cadê aquelas colheres que penduram lá? É esse que pendura ali do lado. Cadê? só três. Só 3. Agora que a cozinha tá pronta. Tem até a torneirinha, ó. Ó o fogãozinho. Cadê? Liga aí, Sara. Aqui é o finalzinho que aperta. Agora nós vamos colocar esses aqui. Os acessórios. Colherzinha. O guinho ali no seu, papai. Ali, ó. Ali, faz suco pra gente. Faz suco aqui, ó. Suquinho pra mamãe. Faz. Gente, eu boto esse negócio aqui. Vira pra cá pra gente ver como que é. Monta aí pra mamãe. Sabe? Só encaixar. Aí, viu? Do outro lado também. Cadê o outro lado? Ah, já tá aqui. Já? Guinho, não, Guinho. Pega aqui, Sara. Pega aqui, pega aqui. Aqui. Panelinha. Que mais? É por causa que o Guinho tá destruindo. É isso daí que tá chamando a atenção dele. Vai, o resto. Cadê o resto? As da laterais. Vamos aqui. Por isso que tem esses coraçãozinhos, né, mãe? Pra segurar. Que lindo que tá ficando. Tá ficando maravilhoso. Que mais? Sal. Ó, vamos botar tudo pra cá logo. Xícara. Xícara naquela cidade. Xícara pode ser ali do lado. Ali, ó. Não, ali, ó. Do ladinho. Aqui também pode botar, ó, as coisas aqui, ó. Pode colocar os pratinhos. Aí Olha, é pra uma colocar os xícara. pratinhos. Ah, os pratinhos. Toma os pratinhos. Tá faltando o ketchup. Tudo bonitinho, gente. A panelinha tem que pôr com um nomezinho, ó, adesivinho pra frente. Assim, ó. Xícara aqui. Que lindo. Põe uma xícara lá pra, como se estivesse suja, pra lavar. É. Tem uma xícara assim. Aqui tá pra colocar escorregador. Escorregador.
Escorredor. E aqui é a torneirinha, gente. Gente, Faz uma comidinha pra mamãe. O que você vai fazer pra mamãe? se inscreve no comentário. Cadê a comidinha pra mamãe? É uma bananinha. O que vai sair de almoço aí? Esse daqui já tava. Ah, é verdade. Eu esqueci que já tinha. A bananinha pra quando você vai. Aí. Cadê as frutas? Cadê o liquidificador? Monta o liquidificador pra gente. A parte do liquidificador. Tá? Olha que bonitinho. Bem cheio de adesivinhos. Aqui também dá pra guardar talheres. Fica ali do lado. Vamos ver o tamanho dela e o seu tamanho. Sou maior do que ela. É maior que ela. É verdade. Dá pra brincar sentada, viu? Vai, agora sentada você fica no tamanho dela. Faz pra nós aí, cadê o suco? Essa é que precisa da. Tem que encaixar, tá ali. Copinho, não sei. Pode pôr na xícara da linha. Deixa eu ver se já fez o suco. Uau, vitamina, obrigada. A produção tá com sede. O que mais? Suco. Já tá pronto o almoço? É, o almoço já tá pronto. Vou colocar no seu pratinho. Essa colher que você botar. Ai, mas nós precisamos de uma colher. Tudo isso daqui é de fazer comida. Você precisa de uma colher. Pronto! Pra brincar com sua cozinha. Gente, agora eu vou te mostrar a hora O que é isso? da sorveteria. Vamos montar a sorveteria? Sim! Deixa eu mostrar como ficou pronto agora. Pera aí, deixa eu mostrar como é que ficou pronta a cozinha, ó. Ficou muito fofinho, ó os talheres. Os pratinhos, a pia, a torneirinha, fogãozinho. Ficou muito fofo. Ah, a gente não mostrou os detalhes aqui, ó. Tem a estufa, né? Aí tem o botãozinho aqui. Tem adesivo. Então, os adesivinhos de botão. Aí aqui também, aqui embaixo também, ó. Tem um botãozinho que liga. Não, eu tô mostrando aqui, ó. Aqui, ó, esse do forno. Tô mostrando peixe, milho, salgado, ovo. E o tempo, ó, os botões. E lá dentro, a gradezinha. Muito legal. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Dá tchau.